Olá pessoal, aqui é Dio Sam, sou arte natureza. Quero fazer um vídeo diferente sobre esse fogareiro elétrico. Esse fogareiro elétrico aqui foi comprado pela Shopee e depois eu estou colocando aí o valor dele, certo? E tem aqui futuro casa, aí tem o melhor para a sua casa. É fogareiro elétrico 1000 watts. Aí tem, pessoal, aqui essa parte que é o aspiral onde vai esquentar, certo? Aqui é a caixa dele e aqui você pode escolher as cores, no branco se tiver disponível, no preto ou no vermelho, certo? Aqui tá ele aqui, esse foi comprado branco, certo? E aqui, pessoal, nós podemos ver que a voltagem 127/60 e a potência de 1000 volts. Esse aqui eu não entendo muito bem, mas aí tá aqui, pessoal. Esse aqui, a caixa, já tirei da caixa aqui. E aqui tem algumas recomendações. Atenção, aparelho não se destina à utilização por pessoas, inclusive crianças, certo? Com capacidades físicas sensoriais ou aí tem aqui para facilitar para vocês, que às vezes a gente não olha essas coisas aqui, ou mentais reduzidas, ou por pessoas com falta de experiência e conhecimento, a menos que tenham recebido instruções referente à utilização do aparelho ou esteja sob a supervisão de uma pessoa responsável pela sua segurança. Recomenda-se que as crianças sejam vigiadas para assegurar que elas não estejam brincando com o aparelho. Atenção! Quando utilizarmos um aparelho elétrico, algumas precauções básicas devem ser seguidas. Assim, para reduzir os riscos de incêndios, choques ou lesões, as seguintes medidas devem ser seguidas. Primeiro, quando o aparelho não estiver em uso ou antes de fazer alguma manutenção ou limpeza, retire-o da tomada. Segundo, para reduzir o risco de choques elétricos, não utilize em superfícies molhadas. Terceiro, não puxe, carregue ou use o cabo elétrico com a alça. Não puxe o cabo em torno de arestas, correntes ou cantos vivos, certo? Quarto, mantenha o cabo longe de superfície aquecida. 5. Não desligue o aparelho puxando pelo cabo. Para tanto, remova o plug, certo? Da tomada, né? Puxando pelo cabo. Puxando pelo cabo é você pegar aqui, certo? Puxar assim, não. Mas você pegar daqui da tomada e você puxar aqui o plug da tomada, certo? Isso aqui. Aí aqui, pessoal, voltando aí aqui esse assunto, para reduzir o risco de choques elétricos, não utilize. Aí aqui, sim, eu já falei isso aqui, já li no caso. Aí tenha, mantenha o cabo longe de superfície aquecida, no caso aqui mesmo, no caso. Isso aqui vai esquentar, certo? Você não pode deixar ele, essa parte daqui, topar, porque pode queimar o cabo. E aqui também você não pode topar nessa parte aqui, porque essa parte aqui é quente, certo? Até aqui eu não sei, mas depois eu vou dar uma olhada. Aqui, pessoal, aqui diz, não manuseie o aparelho com as mãos molhadas, certo? É claro, né? Sétimo, não use o aparelho com cabo ou plug danificado. Confira isso aí. Se o aparelho não estiver funcionando corretamente ou sofrer quedas, porque isso aqui, pessoal, às vezes caindo pode alguma coisa que quebrar, certo? Há uma resistência nisso aqui e às vezes frágil. Então, pode quebrar, danificar,
São aparelhos frágeis, isso aqui, certo, pessoal? No caso, o 7, ou sofra quedas, entre em contato com a água ou for danificado. Entre em contato com o serviço de atendimento, certo? Na Avenida Ipiranga, tal, tal, tal. Aqui, nessa bolsa. E aqui dentro eu vou mostrar aqui, pessoal, o valor do produto foi R$ 73, o total da nota 49, do desconto R$ 24. Ah, teve um desconto de R$ 24, certo, pessoal? Comprou isso aqui, foi a minha esposa. Eu resolvi fazer esse review aqui para vocês. Então, no caso, o valor era, no caso, é 73. Como houve um desconto de 24, provavelmente ficou esse valor. Eu acredito que sim. Então, 49. Ele é aqui assim, pessoal. Ele. Ali eu mostrei a caixa. E agora estou mostrando aqui, certo? Olha, ele vem com esses furinhos aqui. Passa aí a ventilação, certo? Nos dois lados. Atrás aqui ele vem essa tomada aqui, certo? É uma tomada, ela é aproximadamente uma tomada de 1 metro, certo? Isso aqui se pluga lá. Então aqui é 1 metro mais ou menos aqui. Você não pode deixar topar aqui, você bota pra lá e tal, certo? Aqui, pessoal, aí vem isso aqui, essa parte aqui, eu vou encostar para você. Cuidado, superfície quente, não toque. Tenha cuidado. Que algumas vezes as pessoas descuidadosas, aí vem, vai topar nessa superfície. Eu acredito que aqui também esquenta aqui, certo? Aí tem aqui essa parte aqui, tem esse aqui. Tem esses botão aqui, pessoal, que é o botão aqui, tá desligado. Aí aqui é o botão zero, certo? Aí o botão 1, olha, vê a estrelinha. Olha, 1, 2, não deu estrelinha, não. 3, 4, 5. É o máximo. Mas se você quiser uma coisa já acelerar o processo, você já pode botar aí no 5. Vamos, em primeiro lugar, eu vou ligar ela aqui. Pluguei na tomada, pessoal, já pluguei na tomada, tá na tomada aí, tá aqui, então aqui, tá vendo? Embaixo, não mostrei não, foi? Embaixo aqui como era, embaixo, certo, pessoal? Aí aqui, agora, já tá na tomada lá, estando na tomada, aqui ele tá desligado. Aí a gente já vai, ó, botar mais pra cá. Aqui. Um ponto. Eu vou botar logo no 5. Cheio. Vou torrar um ovinho aqui, certo? Pra depois usar um aguinha de café aqui e gravar. Sai melhor. Deu um estralinho ali. Olha, se eu boto a mão aqui, pessoal, já tá quente. Foi 3 segundos, já tá quente aqui. Se topar aqui já queima, certo? Olha, eu tô topando aqui, não queima. Agora se topar aqui, essa parte queima. Então, o que eu vou fazer? Eu já vou botar aqui uma estaladeira assim aqui em cima. Certo, pessoal? Adiantar o processo. Como já tá quente, eu vou botar aí. Estralozinho faz parte dela. Peguei uma manteiguinha aqui, pessoal, para torrar esse ovo. Vou mostrar aqui. Tá já. Pessoal, foi 3 segundos. Eu botei no número 5 e já botei para esquentar. Mas logo assim. Olha como já tá.
Botei na tomada, botei no 5, no volume 5. Tá quente, hein? Você quer adiantar o processo, quer ser um negócio rápido? Já tá aqui. Tem uma margarina aqui, uma manteiga. Não vou botar o sal, porque depois eu acrescento o sal. Mas já derreteu aqui. Às vezes faltou o gás. Você não tá com a lenha aí, a lenha tá molhada. O gás tá. Tem lugares que é 100 reais, ou 90. Outro já é 100, já passa de 100. Então varia muito. Já tá aqui, então. Eita, já tem que acelerar. Porque tá quente mesmo. Botei no 5. Eita. Sou cozinheiro não, mas quebrei esse ovo aqui. Vamos ver aí o processo. Oi? Vamos ver aí, pessoal. Eita! Cadê? Isso aqui é a cozinha. Olha como ele tá, pessoal. A cor, tá vendo? Aqui. Aqui tá o quente, mas não queima não. Ó. Se você topar aqui. Olha. Tirei, vai demorar um pouquinho mais, olha. Agora, mas não pode não, porque vai esquentar aqui também, certo? Agora, topar aí, ó, como tá vermelhão. Tá vendo como ele tá vermelhão? Tá vermelhão, topar aí é perigo mesmo. Vamos botar aí. Demorou, o ovo demorou um pouquinho mais, porque eu tive que levantar pra mostrar. Pessoal, botei esse ovo aí. É, ele não demora. Eu acredito que ele não demora 2 minutos. 1 minuto aí. Olha aqui, ó. Não sei fazer aqueles ovos não inteiro não. Vou fazer aqui só pra... Eita, já viu. Vai ficar um ovo mexido. Eita, misturou tudo. Eu disse não tá ruim cozinhar. Olha pessoal aqui, ó. O ovo já tá pronto. Mas a gente gosta assim, né? Tem gente que... É. Só peguei esse aqui, essa, mas tem mais bonita aí, é porque eu não quis pegar a frigideirinha mais nova aí para não. Essa tava limpa já, enfim ali. E eu peguei aí. Tá vendo pessoal? Olha como tá. O ovo aqui já tá bom, pessoal. Não foi 3 minutos para torrar esse ovo aqui, certo? É. O que eu vou fazer agora, pessoal? O ovo está pronto. Agora eu vou botar essa água aqui. Certo, pessoal? Já sujei tudo aqui. Esse cozinheiro aqui é fraco, não? Pois é, pessoal, vamos ver aí, vamos ver aí. Vamos aguardar, aguardar. Quantos minutos? Água ferver. Eu botei pouca água, botei na caixa mais ou menos 2 xícaras dessa aqui, certo? Só para fazer um teste. Eu botei a quantidade de uma garrafa térmica, não, de água de café, não. Botei só a quantidade de 1 xícara ou 2, não, 1,5, 2 xícaras mais ou menos. Tá aí, vamos ver aí. Pode sair aqui um vaporzinho por aqui. Vamos ver aí, esse barulho, eu continuo afirmando a vocês, que não é do fogãozinho elétrico, é da chaleira, certo? Da chaleira, talvez você coloque outra panela, como eu coloquei aquela frigideira para torrar os ovos, ela é grossa, o alumínio dele é grosso, e você não viu barulho nenhum, não sei, você viu ali que a manteiga foi rapidinho, negócio de segundos, rápido ali. O ovo escorrer ali no fio que 3 segundos, 3 minutos. O ovo já estava pronto. E com certeza a água demora mais aí, né pessoal? Lembrando bem que aqui é para um caso de urgência, caso falte um gás. Ou também o gás está caro. E também, pessoal, é você que no caso está morando só, você que. No caso, precisa fazer algo. É só você mesmo, talvez, você ou outra pessoa aí. Tá um investimento aí, provavelmente de 50 reais. Você vai conseguir gravar
fazer, preparar esse café aí para você torrar um ovo. Com certeza, cozinhar um feijão fica mais difícil, mas cozinha, né? Não fiz ainda esse teste não, mas acredito que convém aí você cozinha, você deixando ele de molho, deixando bem preparadinho, passando na hora da botar para cozinhar. Macarrão, acredito que faça assim, com certeza, coisas mais, menos demoradas, certo? Veja que tá no volume 5. Pode botar no volume 4, mas aí vai demorar, né? Eu boto logo no 5 logo, ele já demora, ele é fraco, não é potente, não é que nem um fogo a gás, certo? Não é que nem um fogo alto, é de resistência, então demora um pouco mais. O vapor daqui, eu estou aguardando esse vapor, mas não é necessário isso. Se você quer tomar um café mais rápido, então não precisa deixar, usar essa chaleira, pode usar outra simples, tampar direitinho, uma pequenininha, menos água e vai ser mais rápido, certo, pessoal? Certo, aqui ó, barradinho, aguardando a água do café, mas tá demorando, vai chegar. Se não quiser fazer um fogão a lenha, ou se o gás acabou, então talvez vale a pena esperar, você se programar um pouco antes, né? Agora parece que vai, hein, pessoal? Parece que vai. Aqui, pessoal, tá quente, viu? Olha aqui. Tá quente ainda, se tá vendo esse barulho, mas se quiser que você vem aqui, ó, 4, 3, 2, 1, 0, desliga. É o correto. E vai lá e tira da tomada, não puxa por aqui. Certo? Puxa lá do plug da tomada. Se você quiser, já deixa já uns 5 mesmo, só é puxar de lá, a tomada desliga, e depois espera esfriar. Açúcar, mas essa colher é grande, então uma dessa. Pronto. Aqui, pessoal. E aí, vou lá preparar. Pega o ovo e vou tomar um cafezinho aqui. Pão, cuscuz, vamos ver aí. Pessoal, até mais.